Cara, que sentimento forte de algo bem forte aqui, ó. Cara, que cheiro. Pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Bom, pessoal, estou aqui próximo ao local, praticamente aqui em frente ao local. Para quem curte aqui, é Invocação do Mal. Lugar hiper mega pancada, onde já tive muitas manifestações. Eu tenho a autorização de estar gravando aqui, agradeço ao proprietário, ok? E é isso, pessoal. Espero conseguir algo para vocês e hoje, para quem curte, eu trouxe o gravador, ok? Vou estar usando o gravador nesse lugar hiper mega pancada. Espero conseguir algo para vocês. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Alto aqui, pessoal, cara, bem pouco não, bem alto. Bom, aqui nessa parte não, mas ali tá um pouco. Aí onde fica mais cabreiro ainda, cara, fica bizarro o local. E olha o luar que tá lá. Sem dúvida o lugar aqui é pancada, pessoal, não posso deixar de dizer pra quem tá chegando aí no canal. Deixa eu só apagar aqui, eu tô segurando um monte de coisa, pessoal. Deixa eu apagar a lanterna de testa aqui. Tem um monte de bicho vindo no meu rosto aqui e isso vai me atrapalhar. Não posso deixar de dizer para vocês, pessoal, que quando eu vim gravar aqui nesse local, havia uma moita aqui, ó. Ela secou, não nasceu mais mato aqui nessa parte, ó. Olha lá, ó, tá tudo seco ali, ó.
Ela abriu uma vez até o pilar aparecer ao fundo. E aqui, exatamente nesse local, eu peguei uma entidade sentada aí. Vou fazer o seguinte, pessoal. Deixa eu ver aqui se vocês estão me vendo. Certo? Olha aqui como é que tá aqui, carregar os aparelhos. Tô tentando de segurar no braço, que jeito que dá, ó. Deixa eu já colocar isso aqui. Só um minuto aqui, pessoal. Deixa eu já colocar isso aqui, ó. Ih, rapaz, caiu a bateria aqui. Pera aí que eu já coloco. É isso. Ah, isso vai me acontecer logo aqui. Você é louco? Então é assim, ó. Pronto. Tá no local, certo? A fita está aqui do lado A, correto? Do lado A. Certo? Deixa eu apagar essa outra lanterna aqui. Tá guardando ela aqui. Certo? A fita está aqui, ó. Do lado A. Certo, pessoal? No aparelho. Eu vou estar deixando esse aparelho aqui conectado aqui. Certo? Conectado. Espera aí. Acender a lanterna. Até assim que se usar. Tá conectado aqui. Eu vou estar usando esse aparelho. Opa. Olha isso. Olha isso, cara. Estranho, hein? A forma que fez aqui, ó. Opa, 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 opa. Cara, o lugar aqui é obscuro, pessoal. Ai, minha nossa. Eu vi a entidade sentada exatamente ali, tá, pessoal? Com um luar muito parecido com esse aqui, ó. Vocês estão vendo lá, certo? Mas ele estava lá, ó. Ele estava lá. Lá, naquela parte. Cara, foi obscuro que eu já passei aqui nesse local. E os sentimentos que eu já passei aqui nesse lugar. Hoje eu não trouxe o vestido azul. Ele está no resgate no The Boiler Room. Ok, pessoal? O vestido azul está no resgate no The Boiler Room. Cara, tá relampeando bastante, cara. E aqui começa a me embrulhar o estômago, porque esse lugar aqui é pancada. O que eu já passei aqui, eu fiquei paralisado quando vi aquela entidade sentada ali, ó. Porque o lugar aqui é pancada. Minha nossa! Olha isso, cara, no fundo. Cara, me arrepiou até as canelas agora. Eu peço licença aqui do local. Ai, minha nossa. Ainda existe vestígio de vela aqui no lugar, pessoal. Cara, sem dúvida. É obscuro aqui o lugar. Isso é um convite aqui pra mim? Responda pra mim, eu peço. Da última vez que eu estive aqui, pessoal, o vidro estourou. Veio um pedaço de vidro aqui, ó. Vocês estão vendo pedacinhos de vidro aí, ó? Olha aí, ó. Bateu dentro do meu olho. Bateu dentro do olho, cara. Olha aí os pedaços de vidro, ó. Bateu dentro do olho, cara. Estourou ali, ó. Existe algo aqui próximo a mim? Se comunique agora, eu peço. Opa! Ah, minha nossa! Opa, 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 opa! Olha isso! Olha isso! Cara, você é louco! E olha aqui. Eu sei que vós estáis aqui próximo a mim. Dá uma olhada nessas marcas aqui, pessoal. Opa. Ah, achei que tinha visto algo ali, pessoal. Ai, minha nossa. Opa, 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 opa. Dá uma olhada nisso, pessoal. Olha isso. Olha isso. Olha isso, cara. Dá uma olhada nisso. Olha isso. Ah. Cara, essas marcas na parede de pegadas me arrepia, cara. Me embrulha o estômago. E olha aqui, ó. Olha no chão. Olha o jeito disso. Olha isso.
Ai, minha nossa. O que é que esteja aqui que se comunique comigo nesse momento? Opa, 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 minha nossa. Ai, minha nossa. Cara, não é fácil não, pessoal. Pessoal, cara, que sentimento forte aqui, cara. Existe algo próximo a mim aqui? Eu sei que vós estáis me ouvindo. O porquê da vossa presença aqui? Opa, escuta. Escuta isso. Tem algo aqui próximo a mim? Se manifeste agora. Cara, é impressionante ou não é, pessoal? Opa, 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 opa. Meu nome é Ulysses Deadline. E eu sei que minha presença desloca espíritos obscuros de lugares e cantos como esse. Digo o porquê da vossa presença aqui nesse local. Apareça aqui pra mim, eu peço. Entre em comunicação comigo, o que há aqui nesse lugar? Pra mim, espírito imundo. Opa! Cara, eu vi algo aqui. Opa! Eu sei que vós estáis próximo de mim aqui. Apareça aqui, eu peço! Opa! Olha aquilo, pessoal! Cara, dá uma olhada nisso. Dá uma olhada nisso. Olha isso. Olha isso, cara. Eu vou baixar aqui a claridade pra vocês, da lanterna pra vocês verem, pessoal. Olha isso, ó. Olha isso, ó. Ai, minha nossa. Ah, minha lanterna de testa já era, pessoal. Cara, que sentimento de algo aqui próximo. Apareça aqui pra mim, eu peço.
Apareça aqui pra mim, eu peço. Ai, minha nossa. Cara, é impressionante, pessoal. É impressionante. Ai, minha nossa. Cara, que sentimento forte de algo bem forte aqui, ó. Cara. Opa! Cara, eu acho que eu vi algo ali. Cara, eu tenho quase certeza que eu vi algo ali, pessoal. Cara, eu tô inteiro arrepiado. Eu estou inteiro arrepiado, pessoal. Tá doendo demais, pessoal. Tô tendo uma dor muito forte aqui agora. Eu tô sentindo uma dor bem forte, pessoal. A lanterna de testa já foi, cara. E eu tô sentindo uma dor forte aqui na boca do estômago, aqui, ó, na barriga. Mas. Escuta isso. Escuta isso. Escuta isso. Escuta, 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 escuta isso, pessoal. Escuta, cara. Ai, minha nossa. Olha aquilo, pessoal. Cara, olha aquilo. Ai, minha nossa. Cara, eu tenho que ir o mais rápido possível, pessoal. Cara, vocês viram isso? Cara, segura no aparelho. Olha aqui. Olha aqui, ó. Olha aqui. Olha isso. Olha isso, cara. É impressionante, não é? Ai, minha nossa. Deixa eu tentar pegar aqui. Cara, olha isso, cara. Ela pegou o aparelho, cara. Essa entidade pegou o aparelho, pessoal. Oi. Lá, lá. Escuta isso. Escuta, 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 escuta. Cara do céu! Ai, minha nossa! Ai, minha nossa, tá, cara? Não tô aguentando, pessoal. Cara, eu vi isso aqui, pessoal. Eu vi aqui, ó. Eu vi aqui, cara. Cara, cê é louco. Tá do lado, ó. Cara, não é possível. Não é possível, cara. Parece que tem algo aqui. Eu vou estar voltando um pouco, pessoal. Eu vou estar voltando, virei do lado B. Certo? Vai ser aqui na frente de vocês. Cara, que impressionante. Que impressionante, cara.
Ai, cara, que sensação horrível subindo nas pernas, cara. Deixa eu ver aqui se já tá bom. Cara, eu não acredito. Ai, cara, que sensação horrível subindo nas pernas, cara. Deixa eu ver aqui se já tá bom. Cara, eu não acredito. Olha isso. Vou voltar mais, cara. Ela teve a comunicação aqui, pessoal. Houve uma comunicação aqui, porque essa não foi a última filmagem. Na última gravação minha não foi essa. Eu tenho certeza que não foi essa. Tava vazio esse pedaço. Tava vazio, cara, e gravou algo. Tô sentindo um pouco de tontura aqui, pessoal. Cara, que sentimento horrível. Isso aqui foi sim. Pra quem lembra, essa aqui foi. Aí, ó, cortou. Aí, ó. Cara do céu, impressionante. Minha nossa. Me ajuda. Olha isso, pessoal. Cara, impressionante, cara, vocês escutaram isso, cara? Olha isso! Cara, você é louco! Opa! Cara, impressionante o que eu escutei aqui, pessoal! Aí, ó. Cara do céu, impressionante. Minha nossa. Me ajuda. Olha isso, pessoal. Cara, impressionante. Ai, nossa. Eu vou fazer o seguinte, pessoal. Só deixando essa câmera aqui, ó. Meu nome é Ulysses Deadline. Deixa eu tirar aqui a lanterna. Eu vou ficar só passando a lanterna, cara. Olha isso. É impressionante. Não é? Ai, nossa. Hoje. Opa. Ai, minha nossa. Cara, e olha isso, pessoal. É impressionante ou não é? Hã? Cara, olha isso, cara.
Ai, minha nossa. Cara, e olha isso, pessoal. É impressionante, não é? Hã? Cara, olha isso, cara. Eu vou baixar a lanterna aqui pra vocês verem, pessoal. Dá uma olhada. Dá uma olhada nisso. Cara do céu, você é louco. Opa! Cara, eu vi algo aqui. Eu vi algo aqui ao lado, pessoal. Ai, meu Deus, olha aqui, pessoal. Dá uma olhada, dá uma olhada. Finalizando o vídeo aqui, ok, pessoal? É isso. Cara, você tá louco? Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Lugares vejo ao redor, as minhas batem de um coração, ouvidos afunilando a escuridão. Passos que marcam na imensidão, suor aos lábios, gosto amargo da destruição. Cavalgando em deserto, sob os coros, anjos desgarrados, já fazem a sombra de desejar. A noite se completa ao luar, as nuvens negras marcam galhos a se destacar. Aos primeiros passos, nunca mais olhará para trás, nem poder. Thank you.